Whoa! Eu quero beber suco! Uau! Carro legal! Talvez esse? Não, não, não. Talvez esse? Não, não, não. Uau! Ótimo carro! Vou roubar esse! Eu tô preso! Cadê meu carro? Alguém pegou meu carro! Eu preciso de ajuda! Estou chamando a polícia! Alô? Olá, policial! Preciso de ajuda! Ok, estou a caminho. Ajude a encontrar, por favor. Ok, não se preocupe. Polícia! Pare, pare! Não se mexa, ladrão! Você está preso! Ok, ok! Encontramos o seu carro. Ok. Obrigado, meu amigo.